Seja bem-vindo ao mais novo canal feito para você que também é um pet lover. Meu nome é Julinho Casares e sempre tive uma relação muito grande com os pets, em especial com os cachorros. Já criei algumas raças, já pratiquei sled dog e até fui campeão, você acredita? Hoje inauguro esse espaço para trocar experiências com você sobre o mundo animal. Falaremos sobre dicas, curiosidades, legislação, esportes, matérias especiais, entrevistas com famosos que são pet lovers que nem a gente. Tudo que você pode imaginar sobre esses bichinhos que tanto amamos. Então se inscreva no canal e fique ligado, porque o Bom Pra Cachorro está no ar.